Fazemos parte da companhia de dança Adorarte e estamos aqui para fazer um convite para você. Nos dias 7, 8, 9 e 10 de setembro estaremos realizando a nossa terceira conferência chamada, este ano com o tema O Som do Céu. Serão dias maravilhosos na presença do Papa. Nos dias 7 e 8 teremos a pastora Nilce Souza, da MCM. E no dia 9, o pastor Carlyle Oliveira, do programa Vida Nova. E no dia 10 de setembro, o pastor Maurílio Diogo, da banda O Som da Noite. Teremos também Mostra de Arte, com várias companhias de teatro e de dança aqui de Goiânia. Inclusive estará conosco a companhia Rima, de teatro e dança. Os cursos acontecerão às 19h30 e ao domingo às 18 horas. Os cursos são abertos, então venha estar conosco. Atenção, agora esse é para você que tem um chamado para as artes ou tem interesse de conhecer um pouquinho sobre elas. No dia 9 de setembro, no sábado, durante a manhã e a tarde, nós vamos ter programações. Nós vamos ter o seminário Discipularte, vamos falar sobre os fundamentos da fé e vamos ter workshop de teatro e de dança, com as modalidades de dança contemporânea, jazz, afro e adoração com danças, em que nós vamos abordar temas como adoração com elementos, adoração criativas e vários outros assuntos interessantes. E é um preço super bacana que é somente R$ 35. Então venha fazer parte com a gente, nós esperamos vocês. Para melhores informações, a gente vai deixar esse número aqui embaixo. Você pode ligar ou mandar mensagem pelo WhatsApp. A gente tem também as páginas no Facebook e no Instagram. Vocês podem estar mandando mensagem pra gente, a gente vai responder vocês. E você entra em contato com a gente se você quiser fazer a sua inscrição. A gente espera vocês. Traga sua equipe. Tchau! Tchau! Nothing gonna steal my joy. No, there ain't nothing gonna steal my joy. Oh, there ain't nothing gonna steal my joy.